Olá, meus amores, sejam bem-vindos à nossa aula de matemática. Essa é a nossa última aula de matemática e, para começar, nós vamos fazer a correção dos últimos conteúdos, né? Como vocês sabem, os conteúdos vão passar aqui no vídeo e vocês podem pausar caso tenham necessidade, né? Queiram pausar para conferir alguma coisa, certo? Quando acabar a nossa correção, eu vou iniciar o nosso último, né? Conteúdo novo e último conteúdo de matemática, tá bom? Então, meus amores, agora fiquem com as correções. Bom, meus amores, vamos agora começar, né, o nosso novo conteúdo, que é sobre sistema monetário, ali na página 238, tá? Sistema monetário, a gente vai falar sobre o dinheiro que é usado, né, sobretudo aqui no Brasil, tá? Que tá dizendo que antigamente diversas mercadorias eram usadas, né, como moeda, tá? Que era aquele sistema de escambo, né? As pessoas conseguiam algum tipo de produto, dando em troca algum produto que eles tinham. Hoje nós utilizamos as cédulas, né, e moedas para comprar ou vender alguma coisa. É o que chamamos de dinheiro, né? E que está presente no dia a dia das pessoas. Cada país tem a sua moeda legal, ou seja, o seu dinheiro. O real é a unidade monetária do Brasil, né? E o símbolo é RS, né? Esse S cortado é o que a gente chama de cifrão, tá? O nosso real divide-se em 100 partes iguais, tá? Que chamamos de centavos. Veja o nosso dinheiro. Então, nós temos aqui as cédulas, né? Ó, temos a cédula de 2, de 5, de 10, de 20, de 50 e de 100. E nós temos essas moedas, né? A moeda de um real, de 50, de 25, de 10 e de 5. O dinheiro, né, foi mudando com o tempo, tá? Pergunte até os pais de vocês, talvez até vocês já podem até ter visto, mas há alguns anos atrás a gente tinha moeda de um centavo, a gente tinha a cédula de um real, né? Mas vão havendo modificações, né, conforme a gente vai desenvolvendo o dinheiro e administrando o dinheiro no país, certo? Então, hoje nós não temos mais a moeda de um real, ela não é de um centavo, desculpa, ela não é usada, e a cédula de um real virou moeda, tá? Dizem que está para ser feita a cédula de R$ 200, né? Que aí seria uma cédula nova. Não sei se vocês também sabem, mas as cédulas, né, passaram por mudanças, elas não tinham
essa aparência aqui, né? A estética das cédulas também mudaram, né? Tanto para ficar um pouco mais bonita também, mas também para segurança, né? Numa cédula, a gente vai encontrar vários itens de segurança para garantir que essa cédula é verdadeira, certo? Aqui tá falando, né, sobre as moedas dos outros países. A gente vai ter a moeda dos Estados Unidos é o dólar, da Inglaterra é a libra esterlina, a Argentina é o peso argentino, no Paraguai é guarani, no Japão tem o iene e na França tem o euro, tá? A atividade de sistema monetário é somente da página 239 e da página 240. Vocês vão fazer a atividade e quando vocês acabarem, vai ter aqui no final desse vídeo, né, que vai passar agora, onde vocês vão poder conferir, né, se vocês fizeram corretamente ou não, né? Vai passar a correção aqui no vídeo para vocês verem, certo? Esse foi o nosso último conteúdo de matemática, tá bom? Portanto, também nossa última atividade. Espero que vocês tenham conseguido aproveitar, né, os conteúdos de matemática, tenham conseguido absorver o máximo possível dos conteúdos necessários, certo? E é isso, meus amores. Um beijo. Espero que vocês tenham gostado, tá? Um beijo.